Oi galera, eu sou Sara Isabelle. E eu gostaria de agradecer a todos que estão inscritos no meu canal. E chama seu amiguinho pra se inscrever também. Eu criei a coragem de gravar um vídeo pedindo e agradecendo por todos que estão aqui faz um tempão, né? Eu não vou desistir, tá? Tô logo dizendo. E eu sinto que eu tô melhorando cada vez mais. E muito obrigada pelos comentários legais que vocês sempre me mandam. Ai, que lindo! E curte também, muito obrigado pelas curtidas também, tá certo? Muito obrigado. E é isso, gente. Passei um tempo sem gravar. E eu sei, foi errado, mas tava triste, achei que eu ia parar com tudo e eu não vou parar. E é isso aí, gente. Beijo. Beijo e maquiagem, que é naturalidade. Canta mais alto. Vai lá no meu Instagram, vai lá no direct e manda umas músicas que você gosta pra eu entender qual é o meu público, o meu público gosta, o que é que meu público quer, certo?